DDD 33, é hora do telespectador 99111-1443. A sua mensagem aparece aqui, ó. Vamos dar uma relaxada. Olha lá, que nem estão ali, ó, de boa. Ô, Nico, você e sua equipe são nota mil. Obrigado. Manda um abraço pra minha mãe, Elci, meu filho, Lucas Emerick. Estamos aqui de olho no balanço geral. E, ó, a Val Siqueira que diz, balança. Aí sim, ó. Tamo junto. Aqui, que é isso aqui, Jarão, que tá acontecendo nessa casa? Boa tarde, Nico. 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 Boa tarde. Boa tarde. É, pera aí, Paulinha, que nós... Pera aí que nós estamos olhando aqui. É, peixe. O que mais, Jarão? Eu achei que isso aqui era um hospedagem de frango frito. É, tem dois tipos de peixe, Jarão falou. Dois. Um peixe maior que menor, né, Jarão? Dois tipos. Ah, isso aqui é o que, esse negócio aqui? Peixe também ensopado. Ah, o pirão com caldo peixe, aqui o feijão, né? Arroz, salinha, salada. Tem suco não, né? Não tem suco não, né, Jarão? Não deve ter tido suco não nesse dia, não. É. Então vamos lá. Boa tarde, Nico. Aqui é a Paulinha de Teoflotone. Eu percebi que é você. Eu percebi logo. Tudo bem? É, estávamos bem, todos bem. Todos, agora você causou um alvoroço aqui dentro de nós. Manda um abraço pra tia Neza no Indaiá. E um pro meu esposo Adriano, que não perde seu programa Nota Mil. Bora almoçar? Ainda pergunta ainda, rapaz. Um dia eu vou aprontar com a Paula, não quer falar assim, bora almoçar? Vou mandar uma mensagem direto pro Vitor Cui. Cola aí, Vitor, pra você me representar. É, o Vitão é todo fortão, né? É, mas ele vai, ele dá conta disso aí. Ele e a Alessandra, é. Abraço pra toda a equipe. Que dia que o Fantoni volta, hein, gente? Hã? Hã? No mês de maio, salário. É, deve ser mesmo, que é só um mês que é férias, né? Boa tarde, Nico. Servido uma fruta? Tô, ué. Aqui é... Olha, mania, dia primeiro começa a comer só fruta, viu, Jairão? Dia primeiro. Aqui, ó. Aqui é a Lindéia do Bar Tiradentes, você é mil. Então tá, rapidamente uma enquete aqui, pra não atrapalhar ninguém. Volta a foto anterior aí. Aí em cima, vocês preferem essa foto, número 1 ou a 2? Vamos votar, Jarão falou a 1. E você, Lamonier? A 1. Não, eu prefiro a foto 2. Nós temos que comer coisa light. É, maçã, banana, laranja. Viu, Lindéia? Aqui é a Lindéia do Bar Tiradentes. Ô, Lindéia, nós vamos aí comer um bocado de fruta aí, viu? Volta outra foto lá. Volta. Agora, Lindéia, se você puder fazer uma comida dessa também antes das frutas, né? É, ué, eu misturo banana no meio disso ali, ó. E pica a maçã aqui, né, Jarão? Só picar a maçã e a manga aqui dentro, ué, vira tudo salada. É, eu prefiro. É. E aí o suco, a laranja, nós espremem lá. E faz o suco. Aqueles negócios que liga, faz... Rapidinho. Ó, Lindéia, nós estamos chegando aí, hein? Oi, Nico, boa tarde, tudo bem? Tô jóia. Estou em casa hoje de folga no trabalho e estou assistindo o seu programa. Aí sim, hein, Edna? Ah! Deus abençoe você e toda a sua equipe. Um abraço. Edna Fernandes, de Coronel Fabriciano. Viva Coronel Fabriciano! Viva Fabri! Fabri é onde mora o Rodney Ferreira. Boa tarde, Nico, tudo bem com você e tua equipe? Oh, isso é carioca. Tá tudo bem com minha equipe? Sou a Cláudia de Tambacuri. Manda um abraço pros meus filhos, Ian Lucas, Esther Emanuele e Valentim Noah. Tudo nome composto. Estamos aqui ligadinhos. Beijos no teu coração. Noah é um nome também que tem sido sucesso nos cartórios, né? Boa tarde, Nico e produção. Que Deus abençoe a todos. Balança GV, ó, pediu aí, Lamonia. Balança GV, pediu, tá pedido. Nico, o programa é nota mil. Gostaria que você mandasse um abraço para minha amada Cleidia Bastos. Malu. Chamada de Malu.
a mulher que me encanta todos os dias. Marcelo Bonifácio, do Bar de Luz. Gente, esse tipo de homem tá em extinção, viu? Sabe? Isso é que é homem. Vou ler de novo, ó. Gostaria que você mandasse um abraço pra minha amada Cleide Bastos, a Malu. Ele diz, viu, Malu? Olha o que ele tá falando sobre você, ó. A mulher que me encanta todos os dias. Marcelo Bonifácio, do Bar de Luz. Que homem, hein? Que homem. É, Marcelo. É, Cleide, esse homem é apaixonado por você mesmo, viu? Nosso Deus. Manda mais mensagem aí, gente, no 991-11-1443. Tô falando agora 9911. Não. 99. Põe aí de novo pra mim aqui. 99-111-1443. Aqui, ó, minha colinha. 99-111-14. Você de casa acha que eu memorizo tudo? Tá aqui, ó. 99-111-1443.